Assim. Pessoal, bom dia pra vocês, gente. Tudo a paz, né? Gente, que é o Pica-Pau Rogério, né, gente? Beleza com vocês, né? Gente, bem-vindos. Você aqui no canal, tá? Hoje a casa do Juan faltou água, tá? Por isso a gente vai fazer esse vídeo aqui rapidinho, 16 minutos, falando desse carrinho maravilhoso aí, né? Hoje tá faltando água, mas só não tá faltando água nossa aí, na nossa casa, né? Só da mãe do Juan que faltou água. Agora pode banhar. As coisas do Juan estão ali, né? Então, eu levei o Leandro de carona, né, gente? Porque ele tinha esquecido o carro dele, né? Ele foi lá pegar pé e voltou dirigindo, sabia? Olha o terceiro, né, gente? Tem vários carros aí. Preço do Fiat Palio Ace 5 na KBB.com.br, né? Então, gente, vamos falar aqui sobre o Palio, né? Nosso Palio da garantia, Palio Way, né? Então, gente, eu acho que vou baixar um jogo para nós ficar jogando aí, viu? Vou baixar um joguinho. Tô pensando em baixar, né? Depois eu vou ver aqui o que tem que baixar no jogo, né? Pra deixar aí, já baixar pra gente jogar, pra jogar, né? Então tá. Pessoal, vamos falar aqui sobre o Palio, né? Esse carrinho, né? Quando dá 10 minutos, eu passo pro Leão falar a parte dele, tá? O Leão só vai falar a parte dele lá, tá bom? Que a gente tem uma consideração, né? Ao receber os carteiros, né? Então, gente, abril, Deus quiser, eu tô indo para a África, né? África do Sul. Vou viajar para lá. Graças a Deus, Deus vai me ajudar, né? O Maranhão Maço, que vem, né? E essa oferta dos carros, né? Eu só quero botar mais Titanic, né? Botar mais gasolina, né? Mais combustível no meu carro. A gente dirige melhor, né? Eu tô indo lá pra Tubiara, né? Acho que em maio eu vou passar um tempo lá em Tubiara, né? Aí qualquer coisa as meninas vigiam meu canal, tá bom? Mas me dá licença, né? Que a padroeira de Goiânia é lá pro dia 25, 24 de maio, sei lá o quê, né? E lá eu posso ir lá pra Tubiara, passando um dia lá no hotel. Tem um hotel doidão lá. Passando dentro daquela casinha do hotel lá, né? Aí eu vou deixar meus filhos lá no hotel, né? Ficar um pouquinho lá, né? Quando eu vou resolver minha vida, né? Então, gente, esse carro, né, é uma das garantias mais vendidas aqui no Brasil, 2005. Ele nasceu em 2005, né? Esse Palio, né, tem cara de 30 anos, né? Quando eu vi muita propaganda dos Palio, né? Tem um Palio bem velho, bem velho, bem velho de 2006, né? Ele era picape, né? Palio Kipak, né? Picape, né? É lá pra 2009, né? O bicho era bonitão, né? Só, né? Tá carregar as frouxinhas dentro, né? Faço de picape aqui, né, pessoal? Vou usar um picape de gol pra falar aqui com vocês. Eu tinha uma ideia, né, gente? Esses carros bonitos, né? Eles têm moderação, né? O painel do YouTube Studio tá aqui pra gente ver o vídeo, tá? Vou fazer esse vídeo aqui rapidinho, tá? Não vai ser demorado, tá? O Leôncio vai falar a parte dele, né? Então, esse carro aí pra fazer maravilhas e faz, né? Todas as maravilhas, né? Esse carro, né, que chamou a atenção, são os volantes, né, de couro, bem macios, né, painel, né, pessoal, que aí dá pra tocar música, CD, DVD, pendrive, pra você ouvir seus vídeos de celular, sabe aqui, né, e tem os também pra produzir, né, porque eles são mais modernos, não é automático, né, gente, tem moda nisso, né, ele é tudo corinho, tem coisa que mole, que puxa assim, ó, marcha e mudar de marcha, igualzinho, né, a marcha desse carro também é muito perfeita, né, gente, que ele é muito moderno, né? Os mais indicados do clássico, né? São mais velhos. Esses aí são mais novos, viu? Tipo assim, Gol 2000 moderno. Bem novinho mesmo. Aquela de cintaço, né? E tipo assim, Gol Civero. Bem velho, né? É um carro bem antigo. Então, a gente dizer, né? Esses carros modernos também são na Etat, né? Então, a gente tem consideração, né, pra livrar, né, todos nós, né, pra gente ter consideração, né, gente. Então, os carros, né, que eu acho mais complicado, né, pessoal, esses carros que não tem cinto, né, é obrigatório a gente, a criança, sentar lá de trás do carro. Como eu disse meus filhos, eu não quero eles no banco de trás, na frente não, né, gente, que fica perigoso pros bichinhos. Eu deixo sempre eles estar atrás do banco, né, atrás do carro, né, pra poder dirigir melhor com eles, né? Ter mais facilidade, né? E assim,
Mudança com gás, né? Pra ter coloração, né? Aí, gente, a gente tem um momento assim gráfico, né? Pra livrar dos apetenutos, né? Que são considerais, né? As rodas dele tão bonitinhas. Fiat, né? Marca da Fiat, né? Você pode ser a Fiat Azul, né? É da marca azul, né? A considerância do carro, né? Tem os retrovisores, os faróis limpos, né? Tem as rodas macias, né? Aí tem um imposto de cabeça para apoiar a cabeça assim. O cinto, né? Para poder reduzir. Apoio de cabeça lá de trás também, né? Como meu carro Gol não tem apoio de cabeça de trás. Só tem na frente, né? E só tem os de três pontos, né? Cabeça tipo assim. Eu, a Winnie aqui, o Puff, o Totó Nautello e o Gustavo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco pessoas, né? E uma criança. Quem? A Lana no meio, né? Banco traseiro. Simplesmente, gente, combinou, né, gente? Carro uma perfeito desse, né? Os carrinhos perfeitos, né? Performance moderna, né, gente? A gente tem um variado pra conhecer coisas dos carros, né? Mais moderno do mundo, né, gente? Te livra da consideração, né? Para iniciar 2022 com amor e alegria, né? 2005 passou bastante tempo, né? Tá falando aí, né? 2005, né? Eu vou botar o nome lá no YouTube. Tá? O título, já tô com o título aqui na cabecinha, né? Pra falar, né? Aí, Deus quiser, né, pessoal? Eu vou ter em consideração, né, pessoal? Dos carros mais modernos, né? Eu vou ter que pagar meu carro. Já paguei meu carro, ó, faz tempo, né? Eu acho que eu me lembro, né, do dia 13 de outubro de 2014. Eu paguei meu carro, sabia? Quem não paga carro, perde o carro, né, gente? Que a gente não tem que pagar o carro, né, gente? Pra reduzir, né? É considerança, né? O Júnior teve o carro Fiat Uno, né? E ele não pagou porque ele não quis, né? Não pagou o carro, perdeu o carro. Ô, malandro, perdeu, né? Por isso que tem que fazer as coisas direitinho, né, gente? Porque a gente tem a consideração, né? E as substâncias também, né? Pra quem dirige carro ficar assim na vida, né, gente? Por isso que eu paguei o meu mais rápido possível. A Uno pagou o 2015, né? 2017, passou um todo de doente. Eu fiquei com catapora, com doença de pombo. Gente, passei mal. Você passou mal, né? 2017, muito tempo atrás. Eu peguei doença do pombo e catapora. Fiquei doente, gente. Teve um Natal triste. Gente, Natal 2017. 2017 passou tanto tempo, né? Foi 2018 eu melhorei, né? Tá bem melhor assim, né? Então tá. Então, gente, foi antes da pandemia, né? 2019, 2020 foi o ano da pandemia, né? Então. Essa hora da pandemia, esses carros tudo estão à venda, né? Dá pra vender, vender, né? Os bem novinhos, bem turnados, né? Eles estão sempre na venda, né? Tipo assim, né? Se retratar, né? A gente assim fica com uma dor de cabeça, né? De tanta atenção. A gente fica com dor de cabeça, né? De tanta redação, né? Pra poder ter uma consideração, né? Sempre assim, um conforto assim, com colete, né? E a gente tem um poder assim, narizado, né? Para livrar dos limites, né? Aí cada vez que passa, fica muito pior, né, gente? A gente tem uma cabeça assim, encharcada, né? Tanta coisa que existe, né? Já existe no mundo, né, pessoal? Então tá. Então, gente, esses carros, né? Quando eles estão bem na maridade, né? Eles servem atuais, né? Os faróis, né? Modificados, né? Bancos interessados, né? Tem um banquinho aqui, ó. Sabe que aqui, atrás, tem até pra guardar meus documentos. Eu guardo meus documentos lá. Tem os documentos lá que eu tirei da CQS, no B6. Acho que eu guardei lá, né? No banco, até atrás, tem uma carteirinha. Aí você pega lá, enfia a mão lá dentro e fica pegando alguma coisa lá. Às vezes eu guardo documentos que eu preciso, né? Eu guardo lá no meu banco do motorista. Tem os bancos que eu preciso que não pode mexer. Eu falo pros meus filhos não mexer, né? E lá eu deixo balinha pros meus filhos, né? Porque dia que eu, se eu trabalhasse, né? Se eu fosse obista, meu filho, se eu trabalhasse no Uber, meu filho, eu deveria ter esse troquinho na cara, né? Ter esse troquinho. O Leôncio, né? Tem um carro igualzinho, sabia? Ele é azul. O palio dele é azul, né, pessoal? Bem bonitão, né? Quatro portas, viu? O dele é quatro portas, né? Ele é bem bonito. Comprei pra ele, né? O beijo do bichinho. Comprar o próprio carro dele, né? Fala aqui, Leôncio. Gente, bom dia pra vocês, meus amores, tudo bem? Gente, na minha entrevista eu falei sobre esse carro, né, gente? Eu fiz minha entrevista com o Pica-Pau Rogério, sabe a minha entrevista que passou já?
Gente, esse carro é muito bonito, né? Eu comprei ele, porque a Pamela ajudou a comprar ele na concessionária. Fica lá em Setúbal Bueno, né, pessoal? Foi longe demais pra gente alcançar. Ele me levou de carro lá pra eu comprar meu carro, né, gente? Então, Setúbal Bueno fica lá em Águas Lindas. Eu comprei lá com o Pica-Pau Rogério, bem longe daqui. Pica-Pau Rogério dirige bastante pra chegar até lá. Ver se eu consigo um carro pra mim, né? Gente, essas obras cumpridas, né? Tem várias pessoas também que se necessitam, né? A obra das pessoas não fica mais, né? E a gente tem compromisso, rever. Os bancos meus são de couro, né? O encosto de cabeça tá reservado, né? O de trás também. 5 de 3 pontos. E fica lá só eu mando no carro, mas ninguém pega carona comigo, né, pessoal? Às vezes eu dou carona pra... Qual é o nome dela? Esqueci o nome dela. Ah, lembrei agora. Gente... Às vezes eu peço alguém pra dar carona, né, gente? A Isabel Novaes. Ela me. Às vezes eu levo ela pra passear, né, gente? Que o carro do pai dela deu um defeito, sabia? O carro tem um carro igual esse aí. Não tem um defeito, né? Porque às vezes quando o carro a gente dá um defeito, né? Lateral, né? É muito bom, né, gente? Que tem uns carros que são calorentos, né? Dá calor demais, né? Não tem nem ar-condicionado, que esse carro é da antiguidade, né? Tem uns carros antigos que nem tem ar-condicionado, mas você morre lá dentro, né? Então. Vamos orar sempre, né? Tenho muita fé no Senhor, né? Que consiga sempre uma colocação. Que eu for pela minha vida frente aí. Tudo pela frente, eu vejo só no mínimo, né? Que a gente não cansa de melhores, né? Já que eu passo o dia todo dia falando, né? Então tá. É fácil, né, gente? Que se a gente poder, né? Se recusar um pouquinho, né? A gente se recusa, né? Mas não fica da sutileza que a gente consiga um carro na facilidade, né? Conseguir um carro assim na maior moderação, né? A gente vai lá e consegue, não tem apego nenhum para conseguir um carro, né? Às vezes, né? Tem um assunto melhor que você tenha sentir, como comprar o seu carrinho, né? O seu carro maravilhoso que você quer na vida, né? É fácil, né, gente? A gente não compromete com as pessoas, né? E fica cada vez sujo, né? Que a gente não complica, né? E fica sempre da complicação, né? E às vezes tem que pegar algumas coisas a minhas lá. Né? Que é alguma coisa muito pesado mesmo, né? Às vezes posso pagar um documento, né? O meu carro, no banco de trás, né? Do banco do motorista, não tem carteirinha. Caso carteira que pega sem guarda, não tem, né? Banco dele é estiloso, que tem banco mais estiloso, né, gente? E tem outros bancos assim que vende na qualidade, né? E são bem grudados também. Mas eu boto meus documentos lá na carteira do carro, né, gente? Tem uma gavetinha lá, você guarda os seus documentos, né, gente? Então, é a minha chave do carro, né, pessoal? Tá aqui, ó. Aqui é a minha chave do carro, viu? Tá bem aqui, tá? Eu guardei aqui dentro, tá, pessoal? Então, é fácil, né, gente? A gente ter uma saúde completa, né? Ter uma saúde assim, convosco, né? Que a gente não pensa de variar o carro tão cedo, né? A gente não tem uma concessão assim, que vier da gente, né? Quem te via pro lado assim, a gente viu, né? Então, pra gente conseguir colaborar, a gente tem que induzir, né? Ainda bem que a Umini me ajudou, né, pessoal? Quando eu vendi o meu Fuscão, anos 70, né? Eu peguei o carro, anos 80, do Pica-Pau, né? Eu dei pro meu irmão, cheguei aqui em Brasil, comprei um Palio aí. Comprei um Palio bonitão, de ser azul, né? Azul bonito, né, gente? Banco de couro, volante, né? Três marchas, né, pessoal? Ele não é automático não, viu? Ele é normal, né? Então tá. Do Pica-Pau também nem é automático, nem da Winnie, nem do Zé Grubu também tem um carro, ele é bem estilado, né, pessoal? Ele tem mais uma caminhonete. O Zé Grubu mandou uma foto aqui de uma caminhonete que ele comprou lá nas vendas, né? Que desde 2018 ele tem a caminhonete dele. Ele comprou muitas, né, gente? Né? Foi daquele tempo que ele aceito na sorte não, né? Mas é igual tem caminhonete. O Zé Grubu dirige, né? Tem caminhonete, né? Então, gente. Tá fazendo um vídeo, minha bichinha? Ah, tá. Então, gente. É fácil, né, gente? Pra gente contribuir, né? Então, pessoal. Simplesmente, né? Pra gente induzir, tem um caso melhor. Então tá, pessoal. Tô sem água hoje, tá? Isso aí. Porém, eu só falo aqui pra vocês direitinho, né? Como ele conseguiu alterar o endereço dele, né? Ele falou certinho, né? A gente falou a verdade, né? Que fabricações, né?
Comprar um carro, né? Isso não é fácil, não. Carro é caro pra caralho, né? Carro, se eu fiz, não vai nem conseguir. Cara, é muito caro, viu? Então, é fácil a gente reduzir, né? Porque reduzir, né? Ficando confortavelmente, né? Se a gente dirige confortavelmente assim, né? A gente tem muito uma segurança pra poder reduzir, né? Porque a gente nem consegue fazer uma tentância. Cada vez que passa, né? A gente aumenta, o carro palio aí, né? Foi muito mais caro, né? 2009, pagou mais caro do picape. O Palio Way, né? Ele era mais velho, né? 2011, o Palio Way era bem usado, bem cheio assim, bem só que Sport, teve três janelas, né, pessoal? Teve o lá, né, pessoal? Do porta-mala bem grande, né? Era bem grande assim, pra cochear direito, né? Aí, cada vez assim, né, pessoal? Gente, eu vou expondo. Tchau pra vocês, fiquem com Deus, tá? Eu vou ajudar o editar o vídeo pra ele banhar, tá? Depois a gente volta.